reciclagem dos resíduos orgânicos, onde minhocas e micro-organismos transformam restos de alimentos em adubo de excelente qualidade. Uma composteira doméstica normalmente contém 3 recipientes plásticos, que ficam encaixados em uma pilha. O recipiente mais abaixo serve como coletor do biofertilizante, também conhecido como chorume. Os 2 recipientes mais acima servem como depósito para os resíduos orgânicos. São nesses 2 recipientes mais acima que as minhocas e os micro-organismos presentes na camada de terra atuarão para transformar os resíduos em adubo orgânico. Cada um desses 2 recipientes deve conter pelo menos 3 centímetros de terra que esteja úmida e arejada. Pequenos orifícios localizados no fundo dos recipientes e na tampa promovem a circulação do ar, além de permitir que as minhocas transitem de um ambiente para o outro. É importante ressaltar que não é qualquer minhoca que se adapta dentro de uma composteira. A espécie mais indicada é a californiana. Originária do norte da Europa, recebeu tal nome por ter sido levada no passado ao estado da Califórnia para ser cultivada e comercializada. Além de ser menor, a espécie californiana possui tons avermelhados, que a torna bastante diferente da minhoca nativa brasileira. Ela age de forma rápida e sutil, transformando resíduos orgânicos depositados na composteira em um adubo rico em nutrientes. O que pode ser depositado na composteira? Restos de frutas e verduras que não foram cozidas previamente. A serragem não tratada e as folhas secas, pois ajudam no equilíbrio da umidade e são ricos em carbono. A borra de café é um excelente inibidor de cheiro, ajuda a combater o aparecimento das formigas e é um excelente complemento nutricional para as minhocas. Mas cuidado! Deposite borra de café esporadicamente. Excesso da borra pode prejudicar as minhocas. O calor em excesso também compromete o bem-estar e a vida das minhocas. A composteira deve ficar em um lugar arejado, sombreado e protegido da chuva. O que não deve ser depositado na composteira? Saber o que pode ser colocado na composteira é importante para manter o ambiente interno em equilíbrio e amigável para as minhocas. Frutas cítricas, como laranja, mexerica, limão e abacaxi, além do alho, cebola e pimenta, não são recomendados. Esses alimentos acidificam demais o pH da terra, prejudicando o trabalho das minhocas. Fezes de animais. Apesar de serem muito utilizados como fertilizantes naturais, no caso da composteira doméstica, não costumam ser utilizados. Esses resíduos podem conter parasitas e vírus, que trazem riscos potenciais às minhocas e às plantas. Jamais deposite restos de alimentos cozidos, carnes, laticínios e gorduras. Além do mau cheiro da decomposição, essa se torna muito lenta e tais alimentos podem atrair organismos indesejáveis. Agora vamos entender o que acontece com a matéria orgânica depositada na composteira. As minhocas presentes na composteira cavam, percorrem a terra e transformam os resíduos orgânicos, permitindo a entrada de oxigênio. Uma grande quantidade de nutrientes é liberada nas fezes das minhocas. Esses 2 fatores proporcionam boas condições para a proliferação dos micro-organismos, como fungos e bactérias. As bactérias desempenham seu principal papel decompondo açúcares, amidos, proteínas e outros compostos orgânicos de fácil degradação. Em relação aos fungos, entre suas funções está a decomposição dos resíduos orgânicos resistentes. Essas transformações de natureza biológica e química
promovidas por uma variedade de micro-organismos e pelas minhocas, formam dentro da composteira um microecossistema, gerando água, gás carbônico e nutrientes como compostos de nitrogênio e fósforo. Ao final de 30 dias, sobre a terra da composteira é formada uma substância rica em nutrientes, o húmus, que pode ser misturado à terra. O biofertilizante, que é a parte líquida do adubo formado, atravessa os orifícios dos recipientes e fica depositado na base. Dependendo das proporções de diluição em água, o biofertilizante pode ser usado tanto como adubo quanto pesticida. Se ele for diluído em 10 partes de água, serve como adubo líquido. Se for diluído em apenas uma parte de água, serve como pesticida natural e pode ser borrifado nas folhas das plantas. Uma boa parte do lixo produzido em casa é de origem vegetal. Esse tipo de lixo, se destinado para aterros e lixões, acaba aumentando a demanda por espaços subutilizados e contribui para a emissão de gases do efeito estufa. Ao utilizar uma composteira, você reduz o lixo vegetal destinado a aterros e lixões e ainda gera um ótimo adubo orgânico. Muito obrigado e até a próxima!